Expectativa grande logo à entrada, porque são instrumentos fora do vulgar, deram logo a entender que iam optar por uma sonoridade diferente e sinceramente não desiludiram absolutamente nada. Foi um momento muito bom, muito bom. Eu confesso que adoro este tipo de som e estes instrumentos pouco comuns, este toque oriental também. E não estava nada à espera de ver isto no Got Talent Portugal. Foi uma agradável surpresa. Muito obrigada. Para nós é bom ouvir. A música é cheia de ritmo. Aquela música ao estilo balcânica, não é? Sim, um pouco, sim. É, e muito animada. A execução é boa. Obrigado. A cena da percussão está bem esgalhada. Tu usas o carrão como bombo, não é? Sim, aqui sim. Não, mas soa bem. Não sempre, obrigado. Soa muito bem. E no conjunto isto soa bem, pá. Parabéns. Muito obrigado, muito obrigado. Eu não podia estar mais em desacordo com a Sofia, porque eu estava à espera disto no Got Talent. Ah, ok. Não tem nada a ver com o resto. Não. É galíssimo. Não estava à espera. Eu estava à espera, porque acho que o Got Talent é o veículo perfeito para mostrar a vossa música. E gostei, foi um momento, por isso eu não estou nada surpreendido, muito porque bem. Acho que este é o programa que atrai pessoas como vocês. Por isso, era o que eu estava à espera. Muito obrigado. É uma sonoridade completamente inesperada. São várias culturas que eu vejo aqui misturadas, portanto é mesmo algo único, cheira a mundo, é muito interessante mesmo. A vossa entrega a cada instrumento é muito interessante. A tua entrega no violino, tu tocas com o corpo todo, vê-se mesmo que tens paixão para aquilo que faz. Aliás, vê-se, os três têm uma ligação. Os três, muito boa, e sentem-se em casa, e se passa para aqui, essa cumplicidade. A tua voz,
não é uma voz gigante, mas tem algo que é para mim extremamente importante. É o sentimento. E o sentimento chega aqui e arrepia. Isto foi muito interessante. Eu gostei muito. Obrigado. Muito obrigado. Vamos votar. Tochas. Olha, e o meu voto é um mega sim. Mega sim. Ah, obrigado. Manel. Meu voto é sim. Obrigado. Cuca. O meu voto é sim. Obrigado. São quatro sims. Obrigada. Obrigado. Que estranha forma de vida, Luís, tu tens uma voz enorme, uma voz muito grande, com muito power, tens afinação. Eu dava-te aqui umas dicas. Os teus arranques são sempre com muita força e tu tens uma voz tão grande que às vezes é difícil nós darmos menos no momento para depois darmos mais. Uhum. Cria-nos a nós esta emoção e esta tensão. Não é? Tu fazes mais pianinho e depois a seguir é que vais e dás a voz toda. Sim. Quando damos a voz toda durante a música toda, depois perde-se a surpresa e tu tens um grande vozeirão. Tu já tiveste aulas de canto? Não, nunca. Oh, Luís, nunca. Também te aconselhava a ter aulas de canto, porque acho que tu tens uma voz, um timbre bonito,
uma voz muito grande e se tu tiveres aulas de canto vais crescer à séria, mas à séria. E é tão fácil, é muito fácil. Mas eu gostei. Bem, obrigado. Meu voto é não. Obrigado. O meu voto hoje é não. Obrigado. Epá, gostei dos irmãos Silva também. E acho, epá, vou dar um sim porque acho que também... Obrigado. Eu também não acho justo não te dar um sim. Porque o que fizeste, fizeste bem feito, mas não te esqueças de ouvir os nossos conselhos. Porque vais melhorar muito mais e para ganhar o Got Talent precisas de melhorar muito mais. O meu voto é sim. Obrigado. Obrigado. Obrigada. Obrigado, boa noite. Sem você chegar longe de ti, tudo parou. Ninguém sabe o que eu sofri. Amar é um deserto e seus temores. Vitória, a escolha do tema é boa, porque escolhes um tema de um artista e compositor masculino e, portanto, não permite haver confusão nenhuma, estás a interpretar Javan. A tua forma de cantar é que, para mim, é um problema, porque passa pouco para aqui, estás muito concentrado em ti mesmo, tens que projetar mais a voz, tens que cantar para nós e menos para ti. Emoção passou pouca. E isso, num artista, pode ser fatal. Tu sabes que tens uma voz bonita, tu gostas de te ouvir a ti própria, agora tens que nos dar a tua voz para aqui. Porque tu tens tudo. Vitória, eu estou muito de acordo com os meus colegas. Eu acho que tu tens um timbre muito bonito, tens muita alma também, só que é preciso que ela, em algum momento, crie o impacto de sair cá para fora. Se calhar nos agudos deixavas vir para a frente e tínhamos ficado todos contra a cadeira, porque crias essa expectativa toda e depois há a explosão. Essa explosão não houve e foi uma pena.
Já tinhas estado num palco assim tão grande? Tão grande, não. Isto intimida, parece que não, mas intimida. E estarem aqui quatro pessoas, três a sorrir e um anel, irrita uma pessoa. Amigo. E com experiência, com a vontade, tu consegues libertar. Pá, tu viste o que disseram? Só te falta isso. Sim. Alguns, o que é que eles dizem? Tu vai para casa e não saias. Não é o teu caso. Tu vai para casa e sai e solta a voz. E nessa altura vais partir isto tudo. Por agora, para o próximo ano tu voltas, por agora é não. Vitória, o meu voto hoje é não. Querida Vitória, ouve os nossos conselhos e volta ao Got Talent Portugal. O meu voto hoje vai ser não. Vitória, o meu voto também por agora é não. Tá bom? Obrigada. Obrigado por vir. Ficava aqui assim, para sempre, para sempre é muito. Para sempre é muito pouco. A eternidade assim se desvaneceu, para que nada tenha sido eu assim também a tua imagem morreu. Para ser aquela, para ser aquela em que eu souber aproveitar. Minha sede de amor. Minha sede de amor. Respira fundo. Só assim uma respiração. Faz lá. Boa. Não é fácil estar aí à frente desta gente toda. Sim. Olha, Carlos, tu tens a tua personalidade. É interessante as paragens que tu fazes, os silêncios. Tu gostas de ouvir o António Zambuz? Sim. Já te apanhei. Não, estou a brincar. É tão bonito estares aí sozinho com a viola e a tua voz. Yeah. E eu gostei imenso. Obrigado. Querido Carlos, eu concordo com a Cuca. Eu acho que tu tens uma voz muito bonita e acho que teria sido fácil para ti trazer algo que fosse mais... Que espetáculo e tal. E tu escolheste uma coisa muito mais intimista. Eu achei isso muito especial. Cada palavra que tu dizes tem um peso incrível. E,
e nota-se. Epá, foi muito interessante. Olha, Carlos, o silêncio na música é importantíssimo, como é óbvio, mas há cantores que têm a capacidade de sentar numa banqueta como tu estás, com uma guitarra, e não é perceber nada. O João Gilberto, o Caetano Veloso, tu destes um momento parecido com eles, não és o Caetano Veloso, não é o João Gilberto. Quem dera, não é? Deste um momento parecido porque há algo em ti que nos dá tranquilidade, serenidade. E há muitos, eu conheço muitos cantores que não são capazes de o fazer. Tenho que confessar que gostei. Obrigado. O meu voto é sim. O meu voto é sim. Obrigado. O meu voto é sim. Obrigado. Carlos, o meu voto é sim. Muito obrigado. Obrigada, Carlos. Olá, boa noite. Boa noite. Como é que vocês se chamam? Emanuel e António. E qual é a vossa relação? Nós somos irmãos. Essa hesitação não percebi. Somos irmãos. Mas há muito tempo, é? Ou é uma coisa recente? Não, pela hesitação. Não é. Ele diz, irmão. Eu estava a pensar no que ia dizer de ti. Vá. O meu irmão é um bom rapaz. Espera aí, vá. O meu irmão é um bom rapaz. Chega, chega. Diz outra coisa. O meu irmão é um bom rapaz. Ele gosta muito. Qual é a mensagem que querem passar com a vossa atuação? Ora, nós queremos demonstrar para as pessoas, para o público, a música cigana. Trazer música cigana ao Got Talent é um orgulho mostrar a Portugal. Sinto-me orgulhosa, é uma alegria ouvir os meus netos cantar que Deus lhe deu aquele dom. É um dom que Deus lhe deu. Para nós, a família representa a união, o amor entre nós próprios. Está enraizado na cultura cigana o cantar, o tocar, sermos felizes. Sim, faz parte da nossa tradição. Acho importante a música cigana ser representada pela televisão. Amo o que faço e ela ama o que faz. Tocam bem, cantam bem e eu sei que eles conseguem participar em uma coisa tão importante. Pode mudar o futuro deles. Está a entender? E, ao mesmo tempo, satisfeitos porque estamos sendo integrados no povo não cigano. Sentimos-nos em casa, como somos realmente portugueses. Boa sorte para eles. Tu és a rosa mais bela do
gosto de te ver chorar assim. Ai, para já viver a culpa de mim. Me namorei a já de ti. Já sinto o peso do mundo. Bonito. Bonito. Emanuel e António, vamos começar por ouvir um dos maiores colecionadores de música cigana de Portugal, o Manuel Moura dos Santos. Ai, tochas, tochas. Epá, o que é que eu posso dizer? Isto foi um misto. Eu gostei muito de te ouvir cantar. Acho que quando entra o teu irmão, musicalmente isto perde valor, porque ele não é cantor, tu és cantor, e portanto tu é que és o cantor. Tiveste ali um momento difícil, foi quando o teu irmão entrou, desafinaste só nessa altura. Pá, no cômputo geral eu gostei, porque eu, de facto o Tochas diz essas coisas para brincar. Mas não é verdade, não estou a brincar, eu sei, eu conheço Manel. Eu trabalhei Manel vários anos com um grupo de música cigana, os Ciganos de Ouro, e gosto muito de flamenco e gosto muito de música cigana, mas gosto mesmo, genuinamente, gostei especialmente de te ouvir cantar. Obrigado. Eu também gostei muito de te ouvir cantar, eu acho que tu tens um grande avozeirão. E queria-te fazer uma pergunta: tu tiveste alguma vez aulas de canto ou algo natural? Não, é algo natural, já nasceu de mim. Tens um grande avozeirão, tens alma, tens sentimento. Fiquei curiosa de saber de quem é que era a letra e a música. É nossa. Sério? Mais um talento. Mais um talento. Eu não sei, fico com vontade de te ouvir mais, porque acho que tu tens um grande talento. Tu cantas muito bem. Sofia. Manuel e António, Manuel, sem dúvida nenhuma, tu tens um instrumento muito privilegiado. Se não tiveste aulas de canto, é realmente uma coisa que nasceu contigo e que tu tens mesmo que investir e fazer, porque é muito, muito bonito. Porque além do instrumento, tens muito bom gosto, e depois tens esta alma, esta emoção, esta intensidade que chegou até aqui. É um prazer ouvir-vos. Obrigado. Manuel, eu senti-te muito nervoso. Tu ainda agora estás nervoso, notas. Estás um bocadinho nervoso. Normal. Nem te lembravas que ele era teu irmão. Nem te lembravas. Meu irmão. Está lá sempre em casa. Não sei, não é? Está sempre em casa. E é uma coisa que eu sou muito sensível, é a energia que passa de palco. E no início senti-te um bocadinho nervoso. Senti-te um bocadinho nervoso e pensei, oh, isto vai descambar, porque esse nervosismo passa para nós. Estranhamente, o teu irmão pode não ter ajudado a afinar, mas ajudou-te a acalmar. Gostei do teu crescendo de presença e de energia. E tens uma voz poderosíssima. Há pessoas que ensaiam e têm formação e pronto, não chegam lá. Não vou estar aqui a dizer ninguém do júri, porque pronto, são profissionais, mas há casos desses. Olha, vamos começar com a votação. Vocês estão à espera do quê? Não, estou a dizer que vocês chegaram lá. Ei, como vocês, assim? Dá-lhe já com o copo nas ventas, cuca. Foi a produção que me disse ao ouvido, brinca com a cuca. Eu ouvi isto. Apesar de não ter nada, eu ouço vozes. Está descomposto. Olha, vamos à votação. Olha, posso começar eu? Olha, eu vou dizer sincero, voto sim. Obrigado. Eu disse que vos queria voltar a ouvir, por isso o meu voto é sim. Obrigado. O meu voto é sim. Obrigado. Eu também disse que vos queria voltar a ouvir, por isso, obviamente, o meu voto é sim. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Olha ouvir, vou tudo. Olha ouvir. Obrigado. Hey, don't wanna feel ya. Don't want you on my mind. Don't wanna feel ya.
Don't you want my mind? You again? Why'd you call? I don't need to hear you crying on my name. Not before, when you and I let eye to eye. Now it's time for you to taste a bitter. So I ask myself, do I let you go or do I keep you in a frame? Now I'm growing wise through your sugar-coated lies. Nothing sweet about my misery. I finally found a wall we're on. I finally found the wrong in you. Yeah. I finally found a wall we're on. I finally found the wrong in you. Yeah. Don't wanna feel ya, no. Don't want you on my mind. Don't wanna feel ya. Don't want you on my mind. Don't wanna feel ya. Don't want you on my Yuka, como correu? Correu como tinha que correr. É? Oh, oh. O que é que estavas a cantar? Desculpa lá. On My Mind, de Georgia Smith. Eu gostava de te ouvir cantar em português. Ok. Uma coisa qualquer à capela. Está a pensar que é para cantar. E à capela. Já passaram 2 anos e tal, e do Chico nem sinal. Há quem diga que migrou, há quem diga que encontrou uma brasileira que não está nada mal. E a Dolores todos os dias o espera, com a sopa lume e o prato costume. Finge não ouvir a vizinhança e pede a Deus um pouco mais de esperança. Oh Chico, oh Chico, onde tu foste meter? Oh Chico, oh, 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 oh Chico, não me faças mais sofrer. Lindo. O registro mudou de tal forma, enquanto estavas a cantar em inglês e depois quando passaste a cantar na tua língua, mudou completamente. Porque, enfim, vocês em inglês têm a tendência de se aproximar do original e a coisa fica sempre muito confusa, a gente fica sem perceber exatamente o que é que vocês cantam. Não deixes de achar mais interessante aquilo que tu fizeste agora do que fizeste anteriormente. Ok, obrigada. É tão difícil cantar a Luísa Sobral e brilhar, porque a Luísa tem uma particularidade, não é? Que é o timbre dela, que dá muito à canção. E tu também tens a tua identidade e conseguiste brilhar neste Chico. Já tinha percebido que tinhas uma grande identidade, que eras única, não tens medo de ser tu própria. És uma mulher muito bonita, muito vistosa em palco, tens luz, és elegante, tens um nome muito giro. Que é parecido com o meu. Exato. Olha, agora que eu reparei. E olha, e como dizias tu, e muito bem, correu como tinha que correr, não há coincidências, e para mim foi muito bom ouvir-te. Obrigada. Obrigada. Eu acho que tu tens um timbre tão bonito. Obrigada, Sofia. Tão bonito. Tão quente, tão envolvente. E a voz é mesmo única, como a Cuca estava a dizer. Há qualquer coisa de especial no calor do timbre. Eu espero mesmo que tenhas um brilhante futuro pela frente e que a tua carreira se expanda não só em Portugal, mas além fronteiras também. Obrigada.
Eu estava a gostar da primeira parte, mas depois a segunda. Man, só a tua voz encheu isto. Porque às vezes é, estamos no Coliseu. Não é? Estamos no Coliseu. Cantaste à capela no Coliseu. Não é fácil, não, não é obrigada. Fácil. Até o momento estavas a decidir. Opa, porque às vezes há momentos que começou a vou decidir pela minha vida, não é? Eu estava a sentir um o teu cérebro, o que é que eu posso escolher? Eu tenho que ter alguma coisa que. Atenção, não é? E o Manel olhar para ti, vai, escolhe. Atenção na sala, estava de cortar à faca toda a gente. Isso. A Sílvia não respirava, a Sílvia estava lá atrás. Ai, o que é que ela vai escolher agora? O que é que ela vai escolher? E escolheste e começaste e de repente a sala. Correu bem. É que todos estávamos a lutar por ti, não sei se reparaste. Ai, obrigada. Estávamos todos a torcer por ti. Olha, correu bem. Eu começo já a votação. Eu voto sim. Meu voto é sim. Obrigada. Yuka, o meu voto é sim. Obrigada, Yuka. Sim. Obrigada. Quatro sim. Obrigada. Seres um abrigo. Conto contigo para guardares um segredo. Dói só de olhar para ti e se te toco sangro sem fim. Anseio para te contar aquilo que passei, aquilo que virá. Longe do céu, mas perto do mar. Triste não posso ficar. Oh, rosa. Oh, rosa. Ponto granulado no céu, palha que faz o teu chapéu. Penso nos pássaros que voam e se pensam em nós como pessoas. Se voltar para trás, será que vais olhar? Se voltar para trás, serás capaz de ficar? Tentei não sentir, mas senti, senti o que é a dor de ver algo partir. Oh, rosa. Oh, rosa. Cada cravo teu pinto como se fosse meu. Cada pétala tua pesa mais que balas a cair na rua. Oh, rosa. Oh, rosa. Oh, rosa. Correu, Madalena? Eu acho que correu bem. Olha, vamos ouvir aqui. Há uma pessoa também que escreve poemas, até tem um Instagram com poemas lindíssimos, que é Cuca. Cuca. Olá, Madalena. Olha, por acaso gosto muito de escrever também, também escrevo e acompanho as minhas músicas e estive atenta à tua letra e gostei muito. Obrigada. Gostei muito da letra, escreves muito bem, gostei muito das pétalas que são balas na rua. É uma imagem forte. Muito para mim. Olha, eu gostei muito. Eu acho que tu tens uma voz muito bonita. Tu tens afinação, tens uma voz doce, tens um timbre muito bonito. Acho que tens um grande futuro pela frente. Muitos parabéns. Obrigada. Olha, eu antes de mais quero agradecer aos teus tios. Como é que eles se chamam? Zé e Pedro. Zé e Pedro, muito obrigada por terem inscrito a Madalena. Foi um momento
tão bonito. Obrigada. A música é muito bonita, tu cantas muito bem, tens um timbre que sabes que há cantoras que a gente ouve e o timbre é logo reconhecido no instante, e essas geralmente são as melhores. E tu tens isso, tens essa identidade que muita gente procura durante uma vida inteira, já está contigo. Tu consegues criar coisas novas, texturas diferentes. Olha, adorei, a sério. Muito obrigada, obrigada por estar aqui connosco. Tu tens formação musical? Não, nunca tive aulas de canto, nem nada do género. Eu gostei muito de ouvir. Cantaste muito bem, és muito expressiva a cantar, tens um timbre bonito e agradável, és comunicativa e, portanto, muitos parabéns. É curioso estar-te a ver porque... até estava a comentar com a Sofia, nota-se no início um bocadinho mais a medo e depois começas a ganhar confiança e nota-se mesmo ali a confiança e tudo. Opa, eu gosto dessas partes porque gosto de ver o artista em bruto e depois começa a imaginar, oh, na escala já vai crescer, para onde é que isto vai? Olha, foi, agradeço aos teus tios, ao Zé, pessoalmente ao Pedro. Vou agradecer. Pedro, que é, nota-se pelo nome que é uma pessoa boa. Olha, muito obrigado. Vamos à votação. O meu voto é sim. Obrigada. Meu voto é sim. Obrigada. Madalena, que seja a primeira de muitas. O meu voto é sim. Madalena, olha, vais aqui com 2x para cada tio. 4x, o meu voto é sim. Obrigada. Tchau. Stage, I become a bit nervous and then it goes away. O chão é Yassin. Yassin? Yassin, sim. És de onde? Sou de Irão, do Irão. Okay. E vives em Portugal? Can you speak English? Yeah. I came here for vacations actually, but for COVID I had to stay with my family. I love Portugal, it's a really good country. I love everything about it. The people, the weather, the nature, everything is really amazing. The foods. Portugal inspira-me. Well, looking forward to hearing you. Good Thank luck. Thank you very much, I appreciate it. I found love for me, but darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, don't see me in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it. Darling, you look perfect tonight. Oh, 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 oh. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. No, I don't deserve this. You look perfect tonight. Obrigado, obrigado.
Is it okay if we do our comments in Portuguese? Sure, yeah. Do you understand? I just wanted to ask you if you could sing something in your natal language. Sure, okay. Just a little bit. We just want to listen to you, really. Any excuse is good to listen to you a little bit more. بهوای تو من تو خیال خودم بی تو پرس زدم منو برد به همان شبی که به چشای تو ظلمی زدم من به دنیای تو با این احساس ناب عادت کردم O voz está de um timbre tão bonito. بعد از آن شب سرد هر نگاه تو را عبادت کردم. Yeah. E assim, muito obrigada por estares aqui connosco, por teres vindo ao Got Talent Portugal. Eu acho que tens uma voz linda, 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 e é tão bonito, porque tu pareces tão frágil e ao mesmo tempo tens uma força tão grande, de uma sensibilidade também muito, muito à flor da pele. Eu olhei para a Cuca e estávamos as duas arrepiadas logo no início, temos a pele toda. Mas foi lindo, muito obrigada. Obrigado. De fundo do coração, obrigada. De facto, a tua prestação foi muito bonita, foi muito boa, tu cantas muito bem. Obrigado. Tens que descontrair mais. Muitos parabéns. Obrigado. Oi, Yasin, tu fazes-me muito lembrar eu quando comecei a cantar, porque eu sou muito tímida. E quando chegaste aqui e começaste a falar, agora já aprendi. És tímida, sou muito tímida. Mas eu sou muito tímida e custou muito quando comecei a cantar a parte de falar. Eu quando cantava, entrava na minha viagem, quando tinha que falar, ficava um bocado em pânico porque tinha que dar alguma coisa às pessoas e era difícil. E eu lembrei-me disso quando te vi falar, porque de repente começas a cantar e houve um agigantamento, não é, da tua pessoa. Tu cresceste incrivelmente como artista, tocas muito bem. Obrigado. Cantas muito bem, o teu timbre é muito bonito e tens uma coisa incrível. Não é fadista quem quer, mas sim quem nasceu fadista. Tu tens os trinados de um fadista. E eu pensei, uau, eu conseguia pôr este homem a cantar fado. Eu acho que tu cantas tudo. És um grande cantor. Obrigado. És um grande instrumento. Tu tens uma serenidade incrível. Tu estás aí muito, muito zen, muito calminho. E depois vou cantar e a pessoa, para onde é que isto vai? De repente, cresces. Eu olhei para a minha colega, Sofia. Esqueci-me do nome. Olhei para a minha colega e ficámos a dizer, uau, é que não estava à espera. Gostei muito e assim foi um momento lindíssimo. Muito obrigado. Meu voto é sim. Obrigado. E assim, did you understand what we said about your performance and yourself? I did mostly, but... The timid word, I didn't understand. Timid that. Is shy. Shy. Oh, I got it. She used you're to be shy. You are a little bit shy. Okay? When you are singing, you are not shy.
Parabéns. Parabéns. Congratulations. Congratulations. I'll see you in a couple of weeks. Amazing. Bye. Bye. Thank you. Obrigada. Já estamos aqui a torcer para ver certo, não é? As brigas que acabavam no chinelo da mama, as mangas que apanhávamos na estrada, saudades de jogar bola na lama. A guitarra castanha, obrigado tia pau. Os primeiros acordes que tocamos sem ó. Guardo esse momento na memória. E foi assim que começou a história. O tempo foi passando e nos deu uma lição. Fizemos esse mundo nossa casa, meu irmão. Por isso é que eu te digo que lembre. Degrau a uma nova vista e em cada passo mais uma conquista. Vê que o teu reflexo continua o mesmo, só o espelho é que mudou. Já foram tantos mimos sem contar os abraços. É tanto amor que nem no peito cabe. O rio que nos leva em direção ao mar tem em vossas mãos. Lucas e Moreno, eu estou no Got Talent já há 7 anos. É 7 anos, não é? 7 anos que faço isto e já vi muita coisa. Já vi muita coisa aqui no Got Talent. Vimos coisas que eu preferia esquecer, mas já vimos muita coisa. Mas foi a primeira vez que eu vi a vida de duas pessoas mudarem assim. A vossa vida hoje mudou. Esta atuação mudou a vossa vida. A sério, eu estava a ver e disse, pronto. Vocês têm uma força, um poder.
mudou. E fico agradecido por existir um programa como este que revelou um talento como o vosso. Obrigado, muito obrigado. Obrigado. Obrigado por terem vindo. Acreditar que ele é MB. There can be miracles when you believe. Podem haver milagres quando nós acreditamos. Foi isto que aconteceu. Vocês devem acreditar e devem cantar, cantar, cantar muito, muito, muito. As vossas vozes, quando se juntam, realmente acontece magia. Vocês passam qualquer coisa muito forte por aqui, passam muito sentimento. Nós estávamos aqui arrepiados, a Sofia estava a comentar comigo. Há qualquer coisa que acontece aqui. É um milagre, não é? É o que eu dizia. There can be miracles when you believe. Parabéns. Obrigado. Vocês, de facto, foram muito intensos. O tema do Escalema é um bom tema. É um tema cheio de força. E vocês conseguiram passar essa força do tema. E isso é o que conta. Muitos parabéns. Obrigado. Arrepiante, rapazes do Milongo. Eu consegui logo perceber que vocês são grandes exemplos daquilo que é persistência e daquilo que é uma luta por atingir um sonho. Eu espero sinceramente que esta seja a primeira de muitas portas que se vão abrir no vosso futuro. E espero um dia ver aqui o espetáculo dos rapazes do Milongo com esta sala cheia, com muitas salas cheias por esse mundo fora. Foi tão bonito, as pessoas merecem ouvir-vos. Muito obrigada. Meu voto é sim. Ah, obrigado, obrigado. Meu voto é sim. Obrigado, obrigado. O meu voto é sim. 4 sim! Obrigado. Muito obrigado. Que maravilha. Eu cantei num palco assim sozinho. Para mantermos a segurança durante as audições, público, jurados e todos os candidatos foram previamente testados. A chorar porquê, Rodrigo? Hã? Rodrigo, nós não te podemos abraçar, mas faz de conta, está bem? Estás a chorar, Rodrigo?
mas toda a gente bateu de palmas. Ele ficou emocionado. Não é? Emociona. Olha, queres vir aqui para o pé da gente? Ficas aqui mais confortável a negar. Então olha lá uma coisa. Conta-me lá uma coisa, Rodrigo. Há quanto tempo é que tu cantas? Desde pequenino. Ele agora é grande. Desde pequenino? Ele agora é grande. Então, mas tu... Mas que idade é que tu tens? 11. E desde pequenino é quê? Desde 6 meses? 2 meses, 3 anos. Desde os 3 anos que tu cantas? Sim. Modas alentejanas? Sim. Eu gostei muito de ouvir, oh, Rodrigo. Rodrigo, vem um bocadinho mais para trás para todos conseguirmos ver. Oh, Rodrigo. Não vai falar. Uma salva de palmas para o Rodrigo. Ele estava emocionado. Qual é a tua maior inspiração, ou melhor, o teu ídolo, Rodrigo? É o meu pai. Então onde é que ele está cá? Está. Eu chamo-o lá. Onde é que está o teu pai? Oh, Valente. E o teu pai também canta? O meu pai canta nos camponeses de Pias. E o meu avô já cantava e eu decidi seguir os passos. Lá vai Serpa, lá vai Moura. Tudo começou quando era pequenino, tinha uns 3 anos, e ia ensaiar com o meu pai para a taberna dos camponeses. Trago Alentejo na voz do cantar da minha gente. Aprendi a cantar com o meu pai nos ensaios e a minha inspiração é ele quando for grande quer ser como ele. O Rodrigo começou a cantar praticamente desde que começou a falar lá. E com o meu pai foi igual. Isto vem de geração. Isto está dentro dele. Tu és pequeno, inocente. Quando eu canto, sinto que estou a representar o Alentejo. Tens-me aqui, ao teu lado. Eu sou muito vergonhoso, mas quando canto... Passa. Subis, vai seguir, que eu estou cá, vai. A minha maior fã é a minha irmã. Ver o meu irmão no Go Talent Portugal vai ser um orgulho muito grande e uma emoção muito grande. Eu sou a pessoa que mais pede ao Rodrigo para cantar, porque gosto muito de ouvi-lo cantar. O meu irmão é o meu maior orgulho. Nós estamos livres, eu ando de bicicleta, ajudo o meu pai na oficina a arranjar os tratores e os carros e também vou para o campo. Dá-me muito prazer trabalhar na agricultura. É muito importante para mim mostrar aos meus amigos que o canto alentejano também pode ser para as nossas idades. Tens aquilo que no canto alentejano é absolutamente fundamental, é... Passas tudo para aqui. Aquilo é um canto muito especial. E ou se canta ou não se canta, e tu cantas. E portanto tenho que te dar os meus parabéns, gostei muito de ouvir. Obrigada. Oh, Rodrigo, tu, como é que tu te sentiste nesse palco tão grande? Foi um orgulho para mim. Olha, tu tens uma voz tão bonita e gosto tanto de seriedade com que levas a tua arte. És tão novinho e estavas aí concentrado naquilo que estavas a dizer e a sentir. Como o Manel diz muito bem, és muito novo para sentir já tanto. Isso é tão lindo. Vais já crescer a cantar, já tens das coisas mais importantes que é preciso ter para se cantar, que é o sentimento. Eu adorei, foste espetacular, Rodrigo, espetacular. Obrigada. Muitos parabéns. Eu não posso de maneira nenhuma discordar. Primeiro, tens uma voz muito bonita, tens uma afinação perfeita e depois, e o mais importante de tudo, é mesmo essa alma. Tu já és um enorme artista, mesmo. Foi muito especial este momento. Muito obrigada por estares aqui connosco. Obrigada. O mais impressionante é que tu entraste... Nós normalmente fazemos perguntas, tu não deixaste, não. Ainda estávamos a bater palmas e tu começaste a cantar. E conseguiste uma coisa que é, centraste toda a gente em ti. Passado 10 segundos,
um silêncio absoluto, toda a gente com os olhos pregados em ti. Isso é a capacidade de uma estrela. E sempre com uma segurança. Tu tens 11 anos, mas estavas aí com uma segurança sempre, com a alma à flor da pele, tudo que te vinha, estavas a comunicar connosco. Tu estavas a comunicar com tanta emoção que quando o pessoal aplaudiu de pé, tu não resististe, veio tudo cá para fora, começaste porque... Epá, eu imagino o que é que pode ser, estar num sítio com toda a gente a bater de palmas, no meu caso, nunca há ninguém, mas... tu és uma inspiração. Foi dos momentos, eu estou cá, pai, é a sexta edição, e dos momentos mais bonitos que eu vi no Got Talent. Muito obrigado por teres vindo. Obrigada. Oh, Rodrigo, eu tenho uma coisa muito importante para te dizer. Show up.